Olha, agora preste atenção nessa imagem, você de casa. Mostra aí, produção, por favor. Ó, tá vendo? Esse carro, pessoal, capotou várias vezes lá em Lagarto. O motorista perdeu o controle do veículo na manhã deste domingo na rodovia Rosendo Ribeiro de Souza, pertinho do bairro Estação. Olhando assim, a gente imagina que as pessoas envolvidas aí neste acidente ficaram gravemente feridas. Mas graças a Deus o motorista teve apenas ferimentos leves. Mas a gente traz aí, ó, mais prudência no trânsito, pelo amor de Deus. Cuidado com a tua vida, cuidado com a vida do próximo também.